Salve galera, Shinu aqui na área, trazendo mais um vídeo aqui de Black Myth Wukong pra vocês. E pessoal, é o seguinte, nesse vídeo aqui eu vou estar ensinando pra vocês o passo a passo de como vocês vão estar derrotando o último chefão aí do jogo. Então, antes de mais nada, já vão deixando aquele like, se inscreva no canal se vocês ainda não são inscritos e ative o sininho de notificações pra não perderem nenhum vídeo que eu for postando, beleza? Então vamos lá, sem enrolações aqui. Pô, eu praticamente, pra tá derrotando ele, eu utilizei aqui o set completo do Wukong. Utilizei também o leque de folha. E em questão do espírito, utilizei o assombração perambulante. Os amuletos, se você tiver no primeiro NG, utilizem alguns amuletos aí que aumenta a chance de acerto crítico. Como esse, por exemplo. Esse daqui. Ou então, qualquer outro item que aumente a... o ataque crítico. Se você estiver jogando no primeiro NG+, só vai ter 3 espaços aqui. No meu caso, como eu já estou no NG+, eu tenho 4 espaços, eu vou estar liberando mais um. É, mas eu ainda não cheguei no capítulo para estar aumentando, enfim. Mas o mais importante de tudo mesmo, galera, é vocês estarem utilizando na parte da postura esmagadora aqui, ó. É bem importante vocês aumentarem essa parte tudo aqui e essa parte, tá? Essas são as habilidades-chave que você vai estar utilizando para estar derrotando aí o chefão de uma forma mais fácil. Na parte aqui dos fundamentos, eu recomendo vocês estarem utilizando esse Constituição Pujante, o Gradação da Fúria e o Poder da Fúria e mais esse aqui, tá? Que é o Ímpeto Crescente. Essas 4 habilidades são bem importantes vocês estarem aumentando. E mais na parte aqui das artes marciais, né? Vocês podem estar aumentando tanto essa parte inteira aqui. E também o giro veloz. Pelo menos no nível 1, se vocês aumentarem aqui, já é o suficiente. Por quê? Por causa que tem algumas partes que vocês vão estar precisando estar utilizando essa habilidade para estar se defendendo do chefão lá. Se vocês quiserem também estar aumentando na parte de vigor, vocês podem estar aumentando essas habilidades, que também vai ser bem boa. Se vocês quiserem aumentar todas... parte aqui não tem problema, tá? Isso aqui vai ajudar bastante também. Mas no meu caso, eu só aumentei até aqui, ó. Beleza? Aumentei isso aqui, mas tipo, eu só não aumentei tudo por causa que eu tava sem ponto antes. O mais importante é só até aqui, beleza? Na parte aqui do misticismo, vocês vão estar aumentando aqui na parte do imobilizar. Passo fugaz, aumentem tudo também, que é bem importante. E os múltiplos, aumentem tudo também, que é bem importante. E na parte aqui da transformação, eu recomendo vocês aumentarem lâminas fria e o resto aqui embaixo, que no caso seria o fortalecimento do poder, o poder oculto e esse forma duradoura, tá? Aumenta praticamente todas essas habilidades que eu citei. Mas o mais importante de tudo é vocês aumentarem na parte aqui da postura esmagadora. Vocês podem estar aumentando até aqui se vocês quiserem. Esse daqui não é tão necessário, mas se vocês quiserem aumentar, aumente, tá? Mas não é necessário, aumenta daqui até aqui, ó. E bom, e na parte aqui do lado, vocês aumentam daqui até aqui, beleza? Ou esse aqui também se vocês quiserem, tá? Mas não é necessário. E também, se vocês tiverem pontos, vocês podem estar aumentando essa parte aqui também. Todas essa parte aqui da postura esmagadora, vocês aumentem, tá? Essa parte aqui não é necessário, tá? Eu vou ser bem sincero com vocês, eu não utilizei nenhuma dessas partes aqui da postura ofensiva e do pilar. Eu aumentei mais essa parte aqui da postura esmagadora. Então, praticamente isso. Eu simplesmente utilizei essas habilidades tudo aí para estar derrotando aí o chefão. Então, na parte da postura esmagadora, vocês vão estar utilizando isso aqui, ó. Vocês vão apertar o triângulo aí, no caso, se estiver jogando no console, né? E vai dar esse ataque carregado no último chefão, tá? Então, agora eu vou estar mostrando para vocês como que eu fiz para estar derrotando as duas formas do último chefão, né? E praticamente as duas formas dele foi bem idênticas, tá? A estratégia que eu utilizei. Então agora vocês vão estar vendo como que eu fiz aí mais ou menos para estar derrotando eles. Então é isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Então já deixa aquele like, se inscreva no canal se vocês ainda não são inscritos. E ative o sininho de notificações para não perderem nenhum vídeo, beleza? Então eu vou ficando por aqui, mas vocês vão ficar agora com uns videozinhos aí atrás. Eu derrotando aí o último chefão, beleza? E aí vocês vão pegando e vão fazendo a estratégia que eu for mostrando no vídeo, beleza? Então um grande abraço para todos e fiquem com o vídeo. Valeu!